Bom, gente, vamos lá então para a nossa segunda aula, tá? A respeito de anotação de enfermagem, tá? O que que significa anotação de enfermagem e evolução de enfermagem? Acho que vocês já devem ter ouvido falar. Então, a anotação de enfermagem são os dados brutos. Então, é uma série de informações que é coletada, tá? Pela equipe, tá bom? No decorrer do processo. Então, a anotação são dados brutos. Em contrapartida, na evolução de enfermagem, esses dados brutos, eles são analisados. Então, todas aquelas informações que foram colhidas, todas juntas, elas vão ser analisadas. Então, eu vou olhar uma a uma, né? Elas vão ser verificadas. A elaboração, no caso da anotação de enfermagem, pode ser feita por toda a equipe, auxiliares, técnicos e enfermeiros, enquanto que a evolução de enfermagem é privativa do enfermeiro, tá? A anotação de enfermagem, ela é referente a um determinado momento, né? Então a gente está constantemente fazendo anotações de enfermagem. O seu paciente espirrou, você precisa anotar. Você administrou medicação, precisa anotar. Auxiliou na dieta, precisa trocar. Realizou troca de fralda, precisa anotar. Enquanto que a evolução de enfermagem é feita a um período referente a um período de 24 horas. Então, a evolução de enfermagem é como se fosse um resumo de toda a anotação, onde eu pego os principais pontos, tá? No caso da anotação, os dados são pontuais, como a gente vai ver nos exemplos. O que significa pontual? Eu vou escrever assim: aceitou dieta, por exemplo. Refere sentir-se bem, também é um exemplo. Enquanto que na evolução, esses dados pontuais, eles vão ser processados, analisados e colocados dentro de um conceito, né, de um contexto todo. Então eu vou formular a evolução do paciente mediante as informações que foram colhidas na anotação de enfermagem, ok? Registra uma observação. Então, como eu falei, aceitou a dieta, refere sentir-se bem, refere saudade da família. Então, é uma observação. E na evolução, vai acontecer o quê? O registro, e a reflexão e a análise daqueles dados, né? Então, por exemplo, enquanto né, a gente registra que o paciente não comeu, que o paciente está com saudade da família, que o paciente está desanimado, que o paciente demonstra, né, falta, né, de ânimo, né, essas informações elas vão ser contextualizadas e incluídas, né, nessa análise de evolução. Então, nesse momento, o enfermeiro vai verificar que, por exemplo, com o auxílio dos dados que foram coletados na anotação de enfermagem, o enfermeiro tem condições de analisar que o paciente está passando por um momento psicológico complicado, que a internação, né, está mexendo ali com a cabeça dele, com o processo de ânimo e tudo mais, tá? Então, essas são as principais diferenças aí entre anotação e evolução. Por favor, não confundam nem anotação, nem evolução com o histórico de enfermagem. O histórico de enfermagem, ele faz parte do processo, é a primeira etapa do processo de enfermagem, enquanto que a anotação e a evolução são coisas que a gente vai anotando no decorrer de todas as etapas, de todos os processos, tá? Então, os processos de enfermagem, eles estão em paralelo com, né, a anotação. Enquanto os processos vão acontecendo, a gente vai anotando aquilo que vai acontecendo em cada um desses processos. Tá ok?